foi uma experiência sensacional, especialmente por poder compartilhar da nossa experiência, da nossa vivência na prática das organizações. Foi uma oportunidade incrível para poder disseminar um conteúdo tão relevante quanto é o coaching e de fortalecer a nossa área de atuação. Foi um desafio também, porque foi a primeira vez que participei de um livro como coautora. Então isso me ajudou muito no desenvolvimento para outros projetos, para escrever, quem sabe, outros artigos, outro livro, que já pensando em andamento nesses projetos, nesse segmento, de escrever outros livros, né? O livro ele traz uma certa autoridade, principalmente quando a gente participa de um livro com vários coautores que são autoridades naqueles assuntos, né? Então, para mim, foi muito rico por causa disso. Você é coautor de um livro, que é A Elite do Coaching no Brasil, e, consequentemente, isso ajuda você a ficar conhecido por pessoas fora do processo de coaching que queiram também ser um coach, né? E, consequentemente, você poder ser coach dessas pessoas. É algo que eu penso em fazer como carreira, né? Ser escritora. Então já foi um primeiro pontapé. E também a questão de divulgação de um nome, né? Porque é um livro que está no mercado e se as pessoas gostarem, é o meu nome que também está sendo divulgado através dele. Eu me engajei nesse projeto justamente pelo desafio de poder unir profissionais de diversas áreas, cada um dentro da sua expertise, para escrever sobre um assunto comum a todos nós, né? Que é o desenvolvimento por meio do coaching. A troca de experiência que a gente teve com os outros coautores e com a própria empresa, a SLAC, para poder produzir esse conteúdo, e o autoconhecimento que vem é um fruto de toda a nossa formação como coach. Então, assim, ele está trazendo uma consolidação de um resultado, de esse desenvolvimento de uma nova carreira. Acho que a oportunidade de network, de divulgação, de agregação no currículo, né, para quem está trabalhando na área do coach, um livro, mesmo que seja um capítulo de um livro, que não é o livro todo, né, é um capítulo, mas referendado pela SLAC, é algo assim que vem potencializar a tua atuação no mercado. Quando eu conheci a seriedade que é a escola, eu achei super bacana, principalmente o método que o Sullivan trabalha. Então eu acho que isso vai agregar muito na nossa divulgação para que as pessoas conheçam o coaching mesmo, de verdade. Eu sou muito grata à SLAC porque nos deu muito amadurecimento em relação à cooperação, em relação a pensar a liderança no mercado onde nós trabalhamos.